Neve, nove, neve, neve, nove neves fora nada. No Natal chegam as prendas, um navio e uma nave eu pedi. Um novelo para o Negas, porque o meu gato nunca se esquece de mim. De Noé Napoleão. Não é que lhe dei uma nota para comprar nove novelos novos e nove neves fora nada. Nada fica se não vejo os teus olhos.